vídeo de hoje nós vamos falar sobre edição de vídeo. O meu último vídeo deu muita repercussão nas redes sociais e muita gente me perguntou qual editor de vídeo que eu uso. Antes de eu começar o vídeo, eu gostaria de falar que todas as dicas que eu der aqui serve para qualquer pessoa. Pode ser uma pessoa que vai gravar o vídeo no aniversário de um amigo ou de um parente, pode ser uma pessoa que quer registrar momentos com a família, ou pode ser também um youtuber. Eu vou falar para vocês a lista dos editores que eu já usei e que é muito bom. E que eu tenho certeza que se você usar, você vai ficar muito satisfeito. Bom, se você, como eu, utiliza Mac, existem três excelentes editores. O mais básico é o que vem com o próprio sistema operacional, chamado iMovie. Ele é um editor simples e se você não for muito exigente, com certeza vai te atender muito bem. Um outro editor muito bom, o que eu utilizo hoje, é o Final Cut Pro. Esse editor de vídeos, ele é usado profissionalmente para editar até mesmo filmes de Hollywood. Então é um editor de vídeo excelente. Aí vai um conselho. Se você for começar com edição de vídeo e a sua máquina for de boa configuração, o ideal é que você já comece com editor profissional. E o terceiro editor de vídeo que eu já utilizei no Mac, e tem tanto para Mac quanto para Windows, que é muito bom, é o Adobe Premiere. O Adobe Premiere é um editor de vídeo também profissional, que segue mais ou menos a mesma linha do Final Cut Pro. É um editor muito bom e se você estiver utilizando máquina Windows, com certeza é o melhor editor de vídeo do mercado. É possível também editar vídeos no próprio celular. Se você tem um celular da Apple, o iPhone, existe um editor de vídeo chamado iMovie, que é o mesmo que roda nos computadores. E você com certeza vai conseguir fazer tudo que você faz no computador no próprio celular. Existe aqui no YouTube canais com mais de 100 mil inscritos que gravam e editam no próprio iPhone através do iMovie. Então sim, é possível gravar e editar através do seu celular. Com este vídeo aqui, eu estou iniciando uma série que vai falar sobre edição de vídeos. Hoje eu falei sobre o programa que você vai usar para editar seus vídeos. No nosso próximo vídeo, nós vamos falar um pouco sobre as músicas, como escolher as músicas e como criar sincronia entre o ritmo da música e as imagens que estão passando no seu vídeo.